E aí, atiradores! Hoje estou com ela, mais uma vez, a Rossi Johnny, de quinta geração. A Rossi Johnny 5G, equipada aí com Gaizan de 60 kg e pistão aliviado. Um pistão rotativo, conforme vocês estão vendo aí, que já sai de fábrica. Se você ainda não viu o review completo dessa carabina, onde eu apresento tudo o que eu encontrei nela de mudanças, de coisas interessantes que eu gostei dessa carabina aqui, assiste esse vídeo aí, onde eu fiz um teste completo com ela, cronografagem, enfim, alguns testes de potência, penetração, com chumbinhos especiais da Feldman Force. Não deixe de assistir esse vídeo que está aparecendo na tela para você e também na descrição do vídeo. Esse vídeo desse teste aí vai estar aqui para você, beleza? Então, hoje o teste vai ser de cronografagem com diversos tipos de pellets, chumbinhos do tipo Diabolô, de diversos pesos, né? Desde o extremamente leve, o mais leve que eu tenho aqui, até o mais pesado. Depois eu pretendo fazer o mesmo teste com slugs, né? O slug aí de 14,5, que é o slug mais leve que eu vi até hoje da Slug Monster, até o mais pesado, 25 grains. Vamos exagerar, vamos ver o que ela vai fazer com slugs mais pesados. Esse teste vai ser mais para frente. Mas hoje vamos ver o que ela vai entregar com pellets. Sem enrolação, vamos cronografar ela. Esses são os pellets, os Diabolô, que eu vou estar cronografando. Começando aqui, ó, pelo Super Gun, 10.80 grains. Olha que chumbo bonito. Ele lembra bem aí o Pro Max, é um chumbinho de entrada, porém, para competir aí com o Sniper, é um chumbinho muito bem acabado, ótimo custo-benefício. O próximo chumbo vai ser aí o Pro Max, 14.5 grains, um chumbinho aí muito conhecido pelos atiradores. Também um chumbinho muito bem acabado. E a linha RTX, o Light, Médio e o Heavy. Esses modelos aqui são todos praticamente iguais, só muda o preenchimento do projétil. Se você olhar aqui, esse daqui, ele é oco. Aí, o médium é o mesmo formato, porém um pouco de preenchimento dentro dele. Ele tem um pouco de preenchimento. E aqui o heavy, um chumbinho ficou idêntico ao JSB. Dá pra ver que ele já tem um preenchimento ali dentro, ó. Quase metade dele é totalmente preenchido. E esse chumbinho aqui fantástico da Monster. Olha a qualidade dele, a espessura da espuma, muito interessante. E olha o tamanho desse chumbinho. Se comparar aqui, ó, um chumbinho de 10 grains para esse de 25, olha que legal. Ou até mesmo o Pro Max, né? Que vai ser quase, praticamente, quase o dobro, né? Do peso. E olha que chumbo bonito. Bom, vamos lá. Super Gun, a média de 3 disparos com cada projétil. .259, 259.5, 23 joules. Bom, hein? Uma velocidade muito boa. .253 metros por segundo, 22 joules. Vamos mais um. .255 metros por segundo, 22 joules. Aí com o Super Gun. Agora o Pro Max. Vamos mudar aqui para 0.94. 3 disparos com o Pro Max. 219, 22 joules. 220, 22.9. Quase chegou em 23 joules, hein? 220.8. Olha, não mudou praticamente nada. Mais um aqui, quarto.
tentar chegar ali em 23 joules. Será que dá para encostar? 218,6 com o Pro Max. Agora vamos para o RTX, o Light, 1,03 grama. 205 metros por segundo, 21 joules. Duzentos e cinco metros por segundo. Esse é o RTX Light. Agora o médium, 1,08 gramas. 207, 23 joules. Esse encostou, hein? Olha que legal. 208, que interessante. Ela tá gostando até agora, gostou mais aí do médium. Teve uma performance melhor. 207 metros por segundo, 23 joules com o médium. Um pouco mais pesado agora, 1,17, o heavy. 197 metros por segundo, tá dando aí 22,8 joules, quase 23 também. 199 metros por segundo, chegou nos 23 joules. 198 metros por segundo, 22,9 joules. E agora partindo para ele, o pellet da Monster. Ele pesa aqui, ó, 25,4. Eu fiz a conversão, deu praticamente aí 1,060 gramas. Me desculpa aí, pessoal, se eu fiz a conversão errada, tá? Mas pelo que eu fiz aqui no Google, deu 1,60. Então vamos lá. Se fosse isso, estaria bom, né? 31 joules. Mas ele converte para a cronografagem anterior. E vamos lá. 157,8. Olha que tamanho de chumbo. Vamos tentar mostrar aqui no cano, ó. Acredito que não vai focar. Não, não vai focar. 154 metros por segundo, 19 joules. 155 metros por segundo, 19 joules. E esse foi o resultado da cronografagem da Rossi Johnny com esses diversos tipos de chumbinhos e pesos, né? Eu trouxe aqui para vocês só os modelos Diabolô, os famosos pellets, para vocês terem uma ideia do quanto ela gera de metros por segundo e joule de energia com cada chumbinho. E aí depende muito do tipo de atirador. Se você quer um chumbinho que tenha mais velocidade ou que entregue mais joule de energia, um equilíbrio aí de tanto potência, de tanto joule de energia quanto velocidade. Lógico, varia muito do tipo do atirador e também se a carabina gosta do chumbo, né? Não adianta você pegar um chumbinho que tem extrema velocidade, porém ele não te entrega precisão. Mas no meu ponto de vista aqui, tem que ter precisão. Não adianta ter só velocidade se você não tem uma precisão boa, né? Uma precisão que te atenda. E também joule de energia, isso vai muito do atirador, do formato do chumbinho. Se eu pegar aqui um slug, com certeza a velocidade, o joule de energia vai ser totalmente diferente, pois é outro tipo de projétil, outra balística, muda muita coisa. Por isso eu quero mais para frente trazer para vocês uma cronografagem com ela, com slugs, desde slugs mais leves até os mais pesados, para a gente ter também esse parâmetro, para ver o que ela entrega. Metros de energia, joules de energia, metros por segundo, hoje está difícil. Mas beleza, meus amigos, esse foi aí uma cronografagem para vocês, espero ter ajudado na decisão. Em breve eu quero fazer um teste aí de precisão,
um teste de agrupamento com todos esses projetos. Vai ser um vídeo bem demorado, mas eu pretendo fazer sim, beleza? Espero que tenha gostado deste vídeo. Valeu e bons tiros!